Eu era diretor do clube. Tá arrumando, Morales. Essa terra tão boa, com seu povo tão cheio de fé. É a terra que tem gente samba, é a terra do samba e também do café. Ao falar no rei do futebol, todo mundo já sabe quem é. Nós que vimos lutar e vencer, só podemos dizer obrigado, Pelé. Toda feita de satã. Parei uma noite um cavalo pra morte de dois estalos que eu vi lá dentro bater. E aí com muito jeito ouvi um gemido perfeito, uma voz cheia de dor. Você, Teresa, descansa. Jurei de fazer vingança pra morte de nosso amor. Pela resta da janela por uma luzinha amarela e um lampião apagando. Eu vi uma cabocla no chão e um cabra tinha na mão uma arma do grande. Tirei meu cavalo a galope, risquei de espora e chicote, sangrei ainda do tar. Desci a montanha abaixo, galopeando meu macho, seu doutor fui chamado. Voltemos lá pra montanha, naquela casinha estranha, eu e mais seu doutor. Topemos um cabra assustado que chamando nós pro lado. A sua história contou. Há tempo eu fiz um ranchinho pra minha cabocla morar, pois era ali o nosso ninho. Magnet.
É a minha história, doutor. E como toda boa festa, o que não pode faltar é a viola. O que, que vocês vão cantar? Vamos cantar a canção rancheira do Pedro Pensa da Estrada, o Seresteiro da Lua. Toda festa tem que ter churrasco. E preparar churrasco melhor que gaúcho não existe. O que, que vocês estão preparando aqui? Nós estamos preparando uma bela de uma picanha, uma costela e um alcatra, que é o forte do gaúcho. E para preparar bem, tem segredo? É, o segredo da carne tem que ter paciência. Preparar antes da... Não pegar o apuro, com calma. Tem que preparar, sai para comer ao meio-dia, tem que começar a preparar a carne 9 horas. 9 horas tem que estar no fogo para fazer uma carne saborosa. A carne, toda a carne, quando ela é apertada no calor,
ela não fica gostosa porque está sujeito de queimar. E a carne tem que ter paciência, tem que ter distância para assar, senão queima. Quando a carne é fresca, a gente pode apertar. Agora, quando a carne é congelada, fica mais ruim. Então é por isso que a fama de fazer bom churrasco é do gaúcho. É, exato. Tem um gaúcho nato ali que gosta de mexer com isso aqui, sabe? Porque ele mata uma ovelha em 15 minutos e põe no fogo. Tira o pelego e põe no fogo. Em 15 minutos já está assando a carne. Então é bom mesmo. Hoje nós temos... É que nós chegamos muito tarde aqui, senão a carne já estava tudo pronta. Bom, eu estava conversando com o teu irmão e ele disse que o bom do churrasco é o senhor. Mas qual que é o segredo? Não tem bom de churrasco. Qualquer um assa churrasco. Churrasco não tem segredo. É você espetar a carne, salgar com sal grosso. E antes de servir para o freguês, você bate bem o churrasco, que o sal grosso penetra na carne, entende? Então não tem tempero churrasco. Muita gente usa temperar o churrasco. O churrasco não é temperado. O churrasco é feito com sal grosso na hora, assim, sabe? Mas que a fama de bom churrasco é do gaúcho, isso é. É verdade. Nós temos no Rio Grande a capital do churrasco lá, né? Tem Lagoa Vermelha, que é um município bem próximo de onde eu moro, tem o título de capital do churrasco. Lá se faz o churrasco, faz a comida campeira, né? É capital do churrasco. O Rio Grande tem a fama de fazer churrasco, porque lá se come carne, come... Na Semana Farroupilha, dentro do CTG, você assa 5, 6 mil quilos de carne durante uma semana. E o churrasco, ele tem que ser com chimarrão mesmo? Não. O churrasco pode ser acompanhado de um uísque, de uma cervejinha, entende? O chimarrão até não acompanha o churrasco. Bom, o seu Lavico, ele é o anfitrião dessa festa maravilhosa. Mas por que fazer essa festa só na roça e não na cidade? Não, a gente costuma fazer essa festa na roça porque tem tradição, tem raízes já dos meus avós, meus antepassados. Os meus avós gostavam, mamãe também gostava muito de festa. E como tem isso aqui já é tradição de família, eu resolvi então fazer, convidar os amigos e tal, que eu tenho contato dia a dia. E convidei então eles todos presentes, eu estou muito satisfeito por isso, por eles estarem aí comigo e tal. Estou muito satisfeito pelo dia, eu gosto da festa, também gosto de festa. Gosto de festa, gosto de roça, gosto de viola. Então, já é as raízes minhas, então eu cultivo as minhas raízes. E quero passar isso para os meus filhos e tal, que eles... Ah, isso é o prosseguimento, né, das nossas raízes, nós somos disso. E a festa é feita uma vez por ano? Não, a festa não. A festa a gente faz quando não resolve, não é? Dá uma vontade de fazer festa, então a gente procura esse dia, um dia de aniversário, que se facilita, dá um conjunto de fazer a festa. A gente se anima e faz uma festa um dia. Reúne os amigos e... Os amigos, faz uma brincadeirinha aqui e parece que dá tudo certo. E como toda festa, uma viola só é pouco. Vocês são de onde? Santa Branca. E o que vocês vão cantar? Boi Soberano. Dá pra cantar agora? Dá. Me lembro e tenho saudades do tempo que vai ficando, do tempo de boiadeiro que eu vivia viajando. Eu nunca tinha tristeza, vivia sempre cantando, esse mês cortando estrada no meu cavalo doando. Sempre lidando com gado, rei da idade de 15 anos. Não me esqueço de um transporte, 600 bois cuiabano. No meio tinha um boi preto, por nome de Soberano. Foi falando, cuidado com este boi que nas guambas é liviano. Este boi é criminoso, já me fez diversos danos. Tô queimo pelas estradas, naquilo sempre pensando. Na cidade de Barreto, na hora que eu fui chegando, a boiada estourou-a. Só vi a gente gritando, foi mesmo uma tirania, na frente ia o soberano. O comércio da cidade
cidade as portas foram fechando. Na rua tinha um menino que certo estava brincando. Quando ele viu que morria de susto foi desmaiando. Coitadinho debruçou na frente do soberano. O soberano parou, em cima ficou bufando, rebatendo com o chifre os bois que vinha passando. Naquilo o pai da criança de longe vinha gritando: se este boi matar meu filho, eu mato quem vai tocando. E quando viu seu filho vivo e o boi por ele zelando, caiu de joelho por terra e para Deus foi implorando: salve meu anjo da guarda neste momento tirando. Quando passou a boiada, que o boi foi se arretirando, veio o pai desta criança, me comprou o soberano. Este boi salvou meu filho, ninguém mata o soberano. Menino falou baixinho, a palavra de até. E desculpe que eu não tenho, mas aí apeguei o grafito. Acabei mais cedo que esse tal me conseguiu. A linha era do dinheiro. Cabocla, se você soubesse quanto meu peito padece sofrendo tanta maldade. Você, eu sei, não se ria mostrando tanta alegria vendo eu chorar de saudade. Essa saudade marvada que fez no peito morada depois que você me deixou, como tapera caída que foi pros matos invadida depois que o dono mudou. Você não sente saudade, ri de felicidade, tens outro amor, tem prazer. Mas eu vendo você contente, eu tenho inveja dessa gente que não sabe o que sofrer. Cabocla, se você soubesse quanto o meu peito padece, o que já passei na vida. Você roçava esse mato que invadiu só de ingrato esta tapera caída. Mas eu comparo a saudade com essa grama tiririca. As folhas verdes se arrancam, mas a raiz sempre fica. E o coração é morada, sem morador não tem vida. Forte é reconstruir esta tapera caída. Senhora, desculpe, não vai. Estou fazendo um presente aqui, mas não sei se. Não, gente, se não agradar. É um mal, agrada. É? A presença do senhor já agrada. É. Na oficina onde Rosinha trabalhava, ao meio-dia apitava a saída para almoçar. E no mesmo horário eu apitava em minha oficina e eu corria lá na esquina só para ver ela passar. E quando o guarda enorme portão abria, o meu coração batia cheio de satisfação
de uma em uma eu pregava o meu oiá. Na hora dela passar, meu Deus, que aflição. Ela passava, eu olhava, ela me olhava, seus passos eu acompanhava, mas cadê coragem de falar? Até que um dia um colega meu vizinho lhe entregava um bilhetinho que eu escrevi para lhe entregar. Passou-se um dia, uma semana, um mês inteiro, no horário costumeiro, meu Deus, que desilusão. Veio a resposta. Eis a história terminada. A Rosinha era casada com meu chefe de sessão. Mas o prego já... Mas, já, mas... Tem até o laço. Então, decano de novo. Pega. História de um prego. Esse eu vou prestar uma homenagem a essa família aqui. Me recebeu tão bem aqui. Me receberam tão bem que eu... Sabe que eu estou com preguiça de ir para casa agora? Mas não tem nada, eu vou deixar essa lembrança. É o presente que eu deixo com todo o coração. Chama-se História de um Prego. Meu filho, corre. Vem sentar aqui comigo. Sou teu pai, sou teu amigo e eu quero te aconselhar. Vê na parede aquele prego ali pregado, ele sabe meu passado, mas eu quero te contar. Naquele prego eu já pendurei meu laço, o arreio do Picasso, o cavalo de estimação e um par de esporas que custou muito dinheiro e o chapéu de boiadeiro que eu lhe dava no sertão. Naquele prego pendurei muito cansaço, muito suor do mormaço e poeira do estradão, e quantas vezes minha mágoa eu pendurei, sentimentos eu guardei para não magoar teu coração. De agora em diante eu vou tirar dele meu prego. E a história eu vou contar. Naquele prego pendure uma sacola cheia de livro da escola e vontade de estudar. Quando amanhã você estiver aqui sentado, lembrando o nosso passado, olhando o prego pioneiro, eu quero que seja um doutor bem afamado, mas diga sempre em alto brado, sou filho de um boiadeiro. Lá no alto da montanha, numa casa bem estranha, toda feita de sapé, parei uma noite um cavalo pra morde de dois estalos que eu vi lá dentro bater. Abri com muito jeito, ouvi um gemido perfeito e uma voz cheia de dor. Vancê, Teresa, descansa. Jurei de fazer vingança pra morde de nosso amor. Pela resta da janela, por uma luzinha amarela de um lampião apagando, eu vi uma cabocla no chão e um cabra tinha na mão uma arma alumiando. Virei meu cavalo a galope, risquei de espora e chicote, sangrei a anca do tá. Desci a montanha abaixo, galopeando meu macho. O seu doutor fui chamar. Voltemos lá pra montanha, naquela casinha estranha, eu e mais seu doutor, topemos um cabra assustado que chamando nós para um lado. A sua história contou.
tempo eu fiz o ranchinho, pra mim acabou pra morar, pois era ali o nosso ninho, bem longe desse lugar. História do...